Então, a gente começa aí segunda-feira com a lua cheia em touro, tá? Mas o que que acontece? A lua cheia, a gente vai faltar apenas 3 dias para a lua minguante. E quando a gente chega aí faltando 3 dias para a lua minguante, nós já temos efeito de lua minguante. A lua minguante é esse momento onde a seiva da planta, a força da planta, fica concentrada principalmente nas raízes, no solo. Então a gente tem essa energia voltada para o solo, tá? E a constelação de Touro é uma constelação que também vai trabalhar a parte das raízes, vai trabalhar os tubérculos, tudo aquilo que cresce abaixo do solo. Olha que incrível! Então a gente vai ter essa união aí da lua já chegando na minguante com essa força para minguante na constelação de touro. E então você pode fazer aí os cultivos das suas plantas que você queira, raízes. Então aí, por exemplo, a mandioca, quem já está planejando aí fazer o plantio de mandioca, plantios de tubérculos em geral, tá? Tanto plantio quanto colheitas também já são super favorecidos aqui. E vai ser o único dia dessa semana, tá? Para raízes e tubérculos. Então aproveite essa segunda-feira. Somente até às 18 horas também, porque a partir de 18 horas a lua já vai mudar de constelação, vai entrar na constelação de Gêmeos. E Gêmeos é uma constelação, então, que trabalha a parte das flores e ervas medicinais. Então vai mudar completamente aí a força e o impulso da planta, tá? Então é isso aí. Então, segunda-feira, somente até às 18 horas, plantio de tubérculos e raízes. E a partir das 18 horas, então, você pode fazer cultivos de flores e ervas medicinais. Teve até alguém que falou que quer fazer cultivo de flores comestíveis, né? Então, a partir de 18 horas. Por volta de 22 horas, a lua já vai ficar ascendente. É esse momento da lua onde ela chega no seu ponto mais baixo, na constelação de Gêmeos, e aí ela começa a ascender. Então, é uma outra movimentação da lua que vai trazer força principalmente para quem está ao sul do país. Tá? Então a ascendência vai trazer força para a planta, para a parte superior. Mas estamos nesse movimento de lua minguante. Então, quem está do centro-oeste para o norte vai seguir aí a lua minguante, tá? Quem está ao sul do país pode seguir então a lua ascendente, É isso a aí. força superior, trazendo a força para a parte superior da planta, ok? Isso aí. Então aproveite segunda-feira, tá? Na parte aí da manhã até às 18 horas para trabalhar com os tubérculos, tá? E após as 18, se ainda tiver uma luzinha aí, você pode trabalhar com o foco nas flores, tá bom? Então, assim, essa semana, a segunda-feira, é o único dia que vai ter impulso para raiz. Não vai ser um dos melhores, tá? Mas é da semana é o melhor, tá bom? Então, se você quer trabalhar aí raízes, já precisa fazer, por exemplo, cultivo da mandioca, aproveite segunda-feira, que Segunda-feira. na semana tá o melhor dia da semana para trabalhar o plantio da mandioca. Tá bom? Agora, se você também vai, por exemplo, buscar uma maniva, né? Uma maniva de fora, pegar um material genético para poder plantar, na segunda-feira tá um excelente dia para que você possa pegar essas ramas, tá? E plantar em outros dias também, que nós vamos trabalhar aqui ao longo das outras semanas, que vão ser dias ainda mais favoráveis ainda para as raízes.